Os brasileiros que resolveram formar família na Irlanda precisam se adaptar ao jeito irlandês de criar filhos, sem babá ou empregada doméstica. Para ajudar essas pessoas, foi criada em 2010 a Associação das Mães Brasileiras na Irlanda. Assim, as mães trocam experiências enquanto os filhos praticam o português. Sabrina acabou de chegar do trabalho e já está ajudando as filhas com as tarefas da escola. O marido, que está de folga hoje, prepara o jantar. Como quase toda a família irlandesa, Mark e Sabrina não têm babá ou empregada doméstica. Os dois fazem malabarismo para conciliar a vida profissional com as tarefas de casa e de cuidar das crianças. É quite tough. I work part-time. Mark works full-time. É muito difícil. Eu trabalho meio período e o Mark trabalha tempo integral. E só nós dois cuidamos das meninas. Viagem a dois ou saídas românticas são coisas raras na vida do casal, que conta apenas com a ajuda da mãe de Mark uma vez por semana durante 2 horas. Quando Sabrina sai com as amigas, o Mark fica em casa cuidando das crianças. Eu troco as fraldas, dou banho, levo na escola, arrumo o cabelo, tudo, eu faço tudo. E quando chega a vez do marido se divertir com os colegas, Sabrina toma conta das meninas. Os brasileiros que vivem na Irlanda precisam se adaptar a essa realidade. É o caso de Daniela, mãe do Brian, que tem apenas 4 meses. Agora vou voltar a trabalhar, minha licença vai terminar e tá todo dia caducando na cabeça o que eu vou fazer, né? E o que você vai fazer? Eu não sei. A paulistana Fernanda casou com um irlandês há 4 anos, tem 2 filhos e de jornalista passou a dona de casa em tempo integral. Hoje é arroz, lentilha, aspargos e salada. Olha! Olha como ficou! Olha que bonito! Não, mas precisa ter mais caldo, eu vou pôr mais sal. Com 2 filhos, como é que vocês administram, você e o marido? Bem. Qual o segredo? Como é que vocês fazem? Ah, eu fico com as crianças o dia inteiro. E, claro, a maior parte do trabalho da casa, de manter a casa, é a mãe que faz, né? Então, assim, eu cozinho, eu cuido da roupa, eu cuido deles, eu faço pintura com eles, a gente lê, a gente assiste televisão, se for o caso, um dia de chuva, faz pipoca e... cozinha, porque eu acredito que eles aprendem bastante quando a gente tá cozinhando, a gente cozinha junto, faz tudo isso. E eu e o marido, ele trabalha, né, pra trazer o dinheiro, pra sustentar a gente, eu nado também com as crianças, o Sean faz escola de música, a gente vai na escola de música. E assim, aí assim, ele me ajuda, ele cuida do jardim, ele, por exemplo, ele cozinha. Tem dias que eu não tô com vontade de cozinhar e ele chega em casa, ele cozinha, ele cuida das crianças. As crianças ficam super bem com ele, os meninos. No Brasil é comum deixar o filho na casa da mãe, deixar o filho na casa da sogra. A mãe tá sempre lá à disposição. É a mesma realidade aqui na Irlanda? Não, não a minha. Se alguém tem essa sorte, eu não sei, mas eu não tenho, Alguma amiga sua é assim também? A maioria. A família é bem distante. Existe uma distância emocional, física, vamos dizer. Mas assim, eu não tenho realmente assim, eu não tenho apoio da família do meu marido, porque eles estão no interior, a mãe dele está sempre muito ocupada, ela estuda. E realmente assim, sou eu, o meu marido e as crianças. A necessidade de trocar experiências e facilitar o contato dos filhos com a língua portuguesa e a cultura do Brasil levou Nicole Baker, junto com mais 4 amigas, a criar a Associação das Mães Brasileiras na Irlanda. Há 2 anos, um grupo de brasileiras se reúne uma vez por mês neste espaço alugado no centro de Dublin. A gente ajuda, a gente oferece bastante ajuda e recebe bastante ajuda das outras mães. Por exemplo, a gente tem um bazar aqui também, onde a gente doa as roupas, a gente doa por uma... A gente pode até cobrar um pouco para poder pagar os custos do aluguel, mas a gente passa as roupas que a gente tem para frente, ou os brinquedos, ou toda... A gente faz uma troca entre as mães de que
que moram aqui na Irlanda. E tem mães que vêm aqui, a gente está em Dublin, e tem mães que vêm até de outras cidades para participar do encontro. Maridos também vêm? Os maridos tendem a não vir tanto. Hoje, porém, é diferente, tem alguns maridos, mas normalmente os maridos não vêm. Vão pro pub. Hoje tem jogo de rugby, eu acho, então eles estão... Todos no pub. Mas as mulheres vêm, os maridos vêm buscar. A associação tem mais de 150 membros. Garotas como a Mayra, mãe de primeira viagem e cheia de dúvidas. Qual é a dúvida, Mayra? Ah, então, eu queria ver que, olha, tá todo assadinho, olha aí, ó. É gordinho, fica todo assadinho. Aí isso que eu queria ver, alguma coisa pra passar, que eu passo a vaselina, mas não adianta, sabe? Então, a gente usa maisena, nada de creme, de cosmético, nós usamos a maisena. E onde é que acha maisena? A maisena você encontra na loja brasileira, que é fácil de encontrar. Passa um pouco da maisena. Como é que faz? Assim mesmo? Isso, assim mesmo, é como se fosse o pó. Só que a maisena é natural. Daí não vai ser absorvido e não vai ficar muito, muito molhado com o xixi. Ó, ficou bem sequinho, né? Isso mesmo, fica bem sequinho. Enquanto as mães dividem experiências, os filhos têm aula de português com a tia Kátia. Hoje a turma comemora o Dia do Índio e o descobrimento do Brasil. Você já se deparou com crianças que têm dificuldade em falar o português? Sim. Porque eles moram na... as crianças que nasceram na Irlanda, a primeira língua deles é o inglês. Eles vão para a escola, eles escutam, os pais se comunicam em inglês, porque na maioria das vezes o brasileiro aprende a falar o inglês para se comunicar com o esposo ou com... A gente mora aqui. Então eles veem os pais falando inglês, vão para a creche onde o inglês é falado, os vizinhos e os primos todos falam inglês. O inglês é a primeira língua, o português está sendo ensinado como língua estrangeira para eles. O Dia dos Namorados foi comemorado recentemente no Brasil. Aqui no Hemisfério Norte, a data é celebrada em fevereiro e o santo casamenteiro é São Valentim. Os restos mortais do santo, que era italiano, estão guardados em uma igreja no centro de Dublin, capital da Irlanda. O Dia dos Namorados no Hemisfério Norte é chamado de Valentine's Day ou Dia de São Valentim. Todos os anos, no dia 14 de fevereiro, casais apaixonados trocam juras de amor através de cartões e rosas vermelhas. Há várias hipóteses que tentam explicar a escolha do santo padroeiro dos enamorados na Europa e América do Norte. Uma delas é a de que o então padre Valentim casava secretamente os jovens, contrariando a proibição do imperador romano Cláudio, que dizia que os solteiros e sem filhos eram melhores soldados. Valentim foi preso e condenado à morte no dia 14 de fevereiro de 270. Por isso, a data foi escolhida para celebrar os apaixonados. Os restos mortais de São Valentim estão nesta igreja em Dublin, capital da República da Irlanda, há mais de 100 anos. No ano de 1835, um padre irlandês famoso pelos sermões que dava resolveu passar uma temporada em Roma. Na capital italiana, ele encantou a todos com suas belas palavras, inclusive o Papa Gregório XVI, que resolveu doar ao padre e à igreja a qual ele pertencia em Dublin, os restos mortais de São Valentim. Uma vez por ano, sempre no Dia dos Namorados, uma urna é exposta ao lado do altar. Dentro dela, os restos mortais e um vaso com marcas de sangue de São Valentim. Os fiéis fazem fila para chegar perto do santo. So this Tuesday, it's in the middle of the afternoon and the church was packed. How do you explain St. Valentine's being such a very popular saint? Well, St. Valentine's a popular saint because he's an expression of love. And anything that has a great expression of love will be popular. Now, for our saints to be popular like that, it means that they have done something and shown the love of God in their lives. And it has remained.
And he's not one of the great saints. The only one that made him a great saint were the cards people. O padre explica que São Valentim é popular porque ele é uma expressão do amor. Ele se entregou pelo amor ao próximo, foi fiel a Deus e ao amor de Nosso Senhor. As relíquias atraem turistas curiosos e católicos de todo o mundo. Mas no Dia dos Namorados, o número de visitantes impressiona. Duas missas são celebradas em homenagem ao santo. Na ocasião, o padre abençoa alianças de atuais e futuros casais. Na loja da igreja, as vendas de produtos com o nome do santo duplicam no mês de fevereiro. A brasileira Márcia mora na cidade há 6 meses e escolheu o Dia dos Namorados para visitar a igreja e fazer um pedido especial ao santo. Porque aqui ficam as cinzas do santo, protetor ou padroeiro, enfim, dos namorados. As cinzas deles vieram de Roma há muitos anos, então acho que hoje é o dia ideal para visitá-lo. E você fez uma oração especial? Fiz, segredo. Casada ou solteira? Solteira. Quem sabe ele é tão bom quanto o nosso Santo Antônio, né?